As melhores notícias e histórias do mundo do futebol estão aqui no Futotal BR. Já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Vindo a transmissão, São Raimundo, camisas, calções e meiões azuis em destaques em branco. E o Santos à direita no vídeo todo de branco. Camisas, calções, meiões, autoriza o árbitro. Bom passe mais atrás, balão de longe, bateu pro gol, ela vai fora. É tiro de meta para a equipe do São Raimundo na arrancada do Jair. O Jair. E o jogo vai ser parado nesse momento, porque o relógio chega a 10 minutos. 10, o número do rei. E nesse momento o árbitro paralisa, como havia sido combinado, para uma salva de palmas, para uma reverência ao eterno Rei Pelé. Vem pelo balão, cruzamento do Cadu, bola fechada, tem o desvio, ela vai fora. Tentava o desvio lá dentro, o David, reveja no detalhe, a bola lançada, a descida pela direita, bom cruzamento, a antecipação do David, o toque para o último do Santista, ela vai fora. Vai para dentro, passou pela marcação, tem cruzamento, bola atrás para pintar o gol, bola fora. Perde uma grande chance, reveja. A ponta direita, cabeça erguida, faz o drible, meteu a caneta. Que isso, jovem! Lindo demais o lançamento pro Guilherme dentro da área. Levantamento, segunda trave, o goleiro saiu mal, ela tá viva. Vai pintando um gol, tira em cima da linha, Caio. É o ângulo que lá. Olha a bola, alemão, falhou, vai pintando um gol. Tem soquinho no ar, tem comemoração em homenagem ao Rei Pelé. Numa lambança da defeita, vai descendo o peixe em busca do segundo gol. E o tiro vai fora. Fez quase tudo certo. Se lamenta, se lamenta, David. A bola deu uma levantadinha na hora que ele ia chutar. Acho que ele é inocente. Bela, David limpou, bateu pro gol, soltou o goleiro no rebote. Gabriel defendeu. Defende Rafael na sequência. E quase, quase o segundo no peixe. Trabalha o goleiro do São Raimundo. Reveja. Pela direita o peixe. Cruzamento do Cadu. A bola é boa dentro da área. O tiro. Gol do Santos. Fernandinho. Para ampliar o marcador do primeiro tempo, vibra o torcedor santista numa linda troca de passes do Cadu pro balão. Ele encara a marcação, chamou pro chapéu, que isso? Colocou no pé, meteu o Fernandinho, jovem. Se liga, ai pai, para! É para deixar o marcador para praticar esporte. E aí ele jogava com uma. Vem Patati de longe, bateu e ela vai fora. Bola passa com certo perigo, vai pela linha de fundo e apenas tiro de meta para o São Raimundo. Recupera de novo o Santos, não deixa o São Raimundo sair, David girou na trave. A gente vê a pancada no David. Foi uma senhora sapatada, né? Goleirão se jogou, não deu para ver se tocou ou não tocou o Rafa. Desce aí o Cadu, faz o passe por baixo, tiro para o gol, falhou o goleiro na trave. Pra não deixar ninguém estourar. Olha o Guilherme batendo pro gol. Solta o goleiro. Finalização do Guilherme. Pra trabalho. Banco de reservas do Santos. Jair. Cortou de cabeça. Macaxeira. Sofreu a falta. Não vale a sequência do lance do Guilherme. O jogo tá parado com falta. Autoriza o árbitro. Passou Caio. Vem Diego. Perna esquerda. Bateu. Golaço! Gol do São Raimundo! Um golaço de Pinho, condição legal, limpou o lance, rolou para trás para fazer! Gol!
trave o quê? O Santos amplia. Paulo César.